Papelaria Escolar tem de tudo o que você precisa, com atendimento de qualidade, produtos de marcas renomadas, com preços justos, atendendo Tambaú e região há 65 anos. Completa linha de papelaria e material de escritório para a sua empresa, com entrega própria em toda a região, suprimentos e acessórios de informática, produtos de festas, brinquedos, presentes, serviços de cópias e impressão monocromática e colorido. E agora, no final de ano, enfeites, árvores e decoração natalina. A Escolar, no centro de Tambaú. Acesse nossa loja na internet, aescolar.com.br.